Pai, e do Figlio, e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus, que nos uniu no amor de Cristo. Saúdo a todos os peregrinos que estão aqui presentes na Capelinha das Aparições, aquele que nos segue com os meios de comunicação social, e em particular todos os jovens que questa missa vão a encerrar o primeiro Festival dos Jovens de Portugal. Há um ano da grande experiência da Giornata Mundiale della Gioventù aqui em Portugal, queremos com esta Santa Missa dar graças a Deus e a Nossa Senhora pelo dom desses dias, cheio de graças, cheio de tanta formação, testemunhas, ensinamentos, tanta partilha de vida cristã. Peçamos a Nossa Senhora que possa, com a sua graça, continuar a fazer crescer toda a semente boa que foi semeada abundantemente nesses dias nos corações de tantos jovens. E com esses sentimentos queremos, com humildade, reconhecer os nossos pecados e preparar-nos ao encontro com Jesus. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu peguei muitas vezes pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha doutrina culpa, e peço a Deus e aos anjos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glória a Deus nas alturas, e paz na terra aos homens por Ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças pela vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho Unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estáis à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém.
Oremos. Senhor nosso Deus, que na gloriosa transfiguração do vosso Filho unigênito confirmaste os mistérios da fé com o testemunho da lei e dos profetas, e de modo ammirável annunciastes a adoção filial perfeita, fazei que, escutando a palavra do vosso amado Filho, mereçamos participar na sua glória. Ele che Deus, e convosco vive e reina na unità do Espírito Santo per todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura do Apocalipse de São João. O anjo falou-me, dizendo: vou mostrar-te a noiva, a esposa do Cordeiro. Transportou-me em espírito ao cimo de uma alta montanha e mostrou-me a cidade santa de Jerusalém, que descia do céu da presença de Deus, resplandecente da glória de Deus. O seu esplendor era como o de uma pedra preciosíssima, como uma pedra de jaspe cristalino. Tinha uma grande e alta muralha, com 12 portas, e junto delas 12 anjos. Tinha também nomes gravados, os nomes das 12 tribos dos filhos de Israel. 3 portas ao oriente, 3 portas ao norte, 3 portas ao sul e 3 portas ao ocidente. A muralha da cidade tinha na base 12 reforços salientes, e neles 12 nomes, os dos 12 apóstolos do Cordeiro. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aqueles que vos amam, Senhor, proclamem a glória do vosso reino. Aqueles que vos amam, Senhor, proclamem a glória do vosso reino. Graças vos deem, Senhor, todas as criaturas, e bendigam-vos os vossos fiéis. Proclamem a glória do vosso reino e anunciem os vossos feitos gloriosos. Aqueles que vos amam, Senhor, proclamem a glória do vosso reino. Para darem a conhecer aos homens o vosso poder, a glória e o esplendor do vosso reino. O vosso reino é um reino eterno. O vosso domínio estende-se por todas as gerações. Aqueles que vos amam, Senhor, proclamem a glória do vosso reino. O Senhor é justo em todos os seus caminhos, perfeito em todas as suas obras. O Senhor está perto de quantos o invocam, de quantos o invocam em verdade. Aqueles que vos amam, Senhor, proclamem a glória do vosso reino. Este é o meu Filho muito amado, no qual pus toda a minha complacência, e escutai-o. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor.
Naquele tempo, Jesus tomou consigo Pedro, Tiago e João e subiu só com eles para um lugar retirado num alto monte e transfigurou-se diante deles. As suas vestes tornaram-se resplandecentes de tal brancura que nenhum lavandeiro sobre a terra as poderia assim branquear. Apareceram-lhe Moisés e Elias conversando com Jesus. Pedro tomou a palavra e disse a Jesus: Mestre, como é bom estarmos aqui. Façamos três tendas, uma para ti, outra para Moisés, outra para Elias. Não sabia o que dizia, pois estavam atemorizados. Veio então uma nuvem que os cobriu com a sua sombra e da nuvem fez-se ouvir uma voz: Este é o meu filho muito amado e escutai-o. De repente, olhando em redor, não viram mais ninguém a não ser Jesus, sozinho com eles. Ao descerem do monte, Jesus ordenou-lhes que não contassem a ninguém o que tinham visto, enquanto o Filho do Homem não ressuscitasse dos mortos. Eles guardaram a recomendação, mas perguntavam entre si o que seria ressuscitar dos mortos. Palavra da salvação. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Queridos jovens, questa missa acabamos o nosso festival, a primeira edição, e devemos com o coração cheio de alegria dar graças a Deus e a sua mãe. Perché quando una cosa parte dele, da nostra Signora de Deus, è sempre sorprendente. Deus é sempre super generoso e Nossa Senhora também. Nós somos sempre criatura pequenina, a nossa maneira de entender uma coisa é sempre pobre, mas Deus é sempre grande. Então, com o coração cheio, dizemos obrigado, mãe, obrigado, Senhor, por estas graças que tu derramaste nesses dias. E penso que seja muito lindo acabar este festival com esta festa que a igreja celebra hoje, a transfiguração de Jesus. Parece quasi che il Signore stava a pensare ese dia per questa grande conclusione. Questa festa nos lembra a quello che è il sentido della nostra relazione con Deus. Gesù leva tre discípulos in cima di un monte alto e si trasfigura diante dele, ossia mostra la sua gloria, si rivela per quello che ele è, il Figlio di Deus, la seconda persona della Santissima Trindade, che toccò questa terra, che partì conosco tutto. Se fa sver, se mostra la sua gloria. Non sempre vemos Deus in qualche maniera, di qualche forma, con escondido atrás da criação, escondido atrás da Eucaristia, escondido atrás da presenza della sua palavra che nos fala, di un sacerdote che è presenza di Cristo. Ma al mesmo tempo, in quel momento, la trasfigurazione di Gesù se mostrò, se rivelò, mostrò chi era ele verdadeiramente. Você, nesses dias, se fizeste um pouco da mesma experiência, encontraste um pouquinho quem é Deus. Foste retirado do mundo para vir aqui, neste lugar de graça que é Fátima, e poder perceber sempre melhor quem é Deus. Sim, porque há mais de 6 anos, este lugar continua a transmitir esta mesma experiência. O Senhor foi enviado do céu, a seu filho, per mostrar quem é Deus. E per dizer as almas de voltar a ele, perché a nossa patria, a nossa meta non è esta terra, esta è una peregrinazione. Non somos feitos para o céu, somos feitos para encontrarnos con Deus. Este coração procura costantemente, tem una sede, e voi jovens sapete isso, tem consciência disso.
Nunca apagai esta sede che il Signore accende in vós, che è un mais bello sinal da sua presenza. Então, esta festa nos lembra o quê? Conhecer o rosto de Cristo. Quem é Deus? Olha, que se tu conheces quem é Deus, não queres largá-lo mais. É parte, qualcosa de santo, de belo. Mas esta experiência é a mesma que os pastorinhos fizeram aqui o 13 de maio. Lembrais a aparição, quando Nossa Senhora lhe disse: queres oferecer-vos a Deus para reparar os pecados e consolar o coração de Cristo? E depois, diz Lúcia, abriu as mãos e nós vimos neste reflexo de luz que era Deus a nossa presença. E vimos neste reflexo de luz, percebemos que aquela luz gloriosa, esplêndida era Deus. E percebemos quem era Ele, como nos amava e como acolhia os nossos sacrifícios para consolar o seu coração e reparar os pecados. Quando é que nós podemos dar a vida a Cristo, seriamente? Quando é que um rapaz, uma rapariga pode partir para fazer uma obra santa que é chamado a fazer? Quando é que uma pessoa pode descobrir seriamente a sua vocação? Quando conhece quem é que te está a chamar a fazer isso? Que ideia temos nós de Deus? Que ideia temos nós de Cristo? Para muita gente Jesus Cristo é só um grande homem, é só um reformador, é só uma pessoa revolucionária. Que imagem temos de Jesus Cristo? É só regras? Se é só regras, um rapaz a 14 anos vai embora e não lhe chega mais. Se é uma série de dever que devo respeitar, de coisa que devo assumir, mas do qual não entendo o sentido para a minha vida, não serve a nada. No, Jesus Cristo não é nem regras, nem dever, nem justiça, um Deus que deve punir-me se eu faço mal. No, Deus é... Qual é a única imagem com a qual ele se revelou? É alguém que morreu por nós. As duas imagens que Jesus Cristo deixou foi um crucifixo e un'ostia, que nos diz a sua entrega total. Eu estou por ti, para ti. Deus é conosco. Ou seja, quer doar-se a nós. Se entregou por ti. Deu a vida por ti, derramou o sangue por ti. Mas pensa quanto nós somos importantes para o Senhor. Não lhe chegou a criar um universo deixando marca da sua presença. Quis entrar dentro esta história, a partilhar a vida, a tomar carne como eu e tu, soffrir como eu e tu, chorar como eu e tu, perché tu nunca potessi dizer: Deus não me compreende. Não existe lugar onde Deus não pode entrar, perché Cristo toccou, do momento no qual toccou esta terra, tudo eu posso viverlo com Ele. E Nossa Senhora vem a dizer esta cosa: voltai a Ele, regressai a Ele. Quereis ajudar-me para que tantas almas, a três meninos e hoje a nós que estamos aqui, a fazer que esta beleza de Cristo possa chegar a tanta gente? Porque o coração está sedento. Este mundo tem tudo, mas lhe falta uma coisa. Lhe falta saber viver. E saber viver se aprende só da quem te deu a vida. Até quando este mundo não reconhecerá que nós somos criaturas e que dependemos de um Criador, que não nos damos a vida sozinhos, que somos filhos muito amados e desejados e queridos e portanto acompanhados da uma providência de Deus que nunca falta, que é vivo e real, que é vivo e presente no meio de nós, e vivo e presente na sua palavra, na Eucaristia. Agora se durerà da chi ha pagato a nós, até quando o homem não reconhece isso, ficará sempre órfão, sempre escravo, com uma vida pequenina, pobre e portanto tanto triste. O verdadeiro rosto de Deus é um rosto luminoso de um pai que te procura, de um pai que quer encontrarte. Sim, porque nós pensamos que nós devemos fazer alguma coisa por ele. Não, a verdade é o contrário, é que o Senhor se inventa mille uma coisa per procurare la nostra vida, per vir al nosso encontro. Então esta festa, querido jovem, nos lembra que a nossa vida é pensada per entrare in contatto con Ele. Nós podemos perder tudo, sucesso, stima, também a saúde, ma esiste una cosa che ninguém nos poderá tirar: o amor che Cristo tem por nós. Se tu stai agarrado a quel amor, ali è o baluarte seguro, è a fortaleza che ninguém pode tirarte. È por isso che Pedro, quando chegou ali a ver Gesù tão luminoso, tão bello, disse: Signore, ma quanto è bello stare qui. Passamos três tendas, ficamos aqui. Deus é o mais belo
do Filho dos Homens, para o qual tu deixará tudo. Nós pensamos, tanta gente, o mundo de hoje, infelizmente, pensa che Cristo è solo una grande secca, è una cosa pesata, è alguém che mi impone alguma cosa. No, Deus, io mais bello, per la quale tu deixerà falso bello, una cosa che è falsa, che è mediocre, che è pequena. E quando tu, è come quando tu fai l'esperienza di una cosa buona, va a saboreare una cosa buona, che era sempre com'erla. E quando al gai ti offresse una cosa che è meno buona, che è una porcheria, ti dice, ma che mi sto a fare ser? Questa cosa non vale nada, non presta. Quando io incontro Cagno e Cristo, quando io sto con Ele, quando io mi lascio toccare la sua presenza, e a chi infatti, quando la Signora, questo gesto di aprire la smaus, chiese rivelar a tres meninos questa presenza di Cristo, la sua presenza viva, il suo amor real, quando io incontro questo amor, non querrò lasciarlo mai. Portanto, il Signore, in questi dias, vi toccò. Fizeste esperienza a partire da catechesi che ho visto, dos testemunhos, das palestras, da allegria che si vivia, che Cristo è presente, io posso incontrarlo. E questa è la grande notizia che noi dobbiamo annunciare agora, perché agora è il momento di descer questo tabor per poter dare a questo mondo questo annunzio. Cristo esiste, se può incontrare, è vivo, e la sua vita mi fa vivere. Pensiamo questa grazia a Nostra Signora e pensiamo soprattutto di non lasciare appagare questa sciama che ella con tanta ternura, con tanto cuidado accendeva in noi. E la maniera per farlo è ficcare legato a Cristo. Io sei ieri non so nada, ma quando sto con Cristo vivo. Portanto non lasciai Eucaristia, a grazia della sua presenza reale. Non lasciai a confissão. Ma quanto Deus nos espera per poternos perdoar, e non esiste peccato che non pode perdoar, e quantos milagres esiste con una confissão ben feita, quanta misericordia nasce da quel confessionario quando io con humildade mi ajoelho ali e gli peço perdão, perché non necessitamos disso. Aprendei a ler, giovane, a sua palavra, non escutamos mille uma cosa, ma somos analfabeta da sua palavra, che palavra viva. Aprendei a costruire santas amizades, che sono quelle che salva vita, soprattutto nella vostra edade, che crea ambiente, che crea un contesto, un contatto vivo, dove tu puoi incontrare questo rosto, verlo, saborearlo e lasciarti conducir e non perderti. E un'ultima cosa, lei è imitare un santus, perché questa gente stava qui, Francesco e Giacinta, antes di stare lì, stava qui in questa terra, erano come io e tu, come nos, fracus, pequeninos. Ma quando incontrarono Cristo, Gesù Cristo fece un'opera d'arte nel cuore deles. Un santo è la maggior prova di che Cristo può fare quando tu gli dai vita. Non è importante essere forte in questo mondo, è importante stare con chi è forte. Non è importante essere sicuro, è importante incontrare sicurezza nere. Non è importante che io tenga o saiba fare alcuna cosa, o è importante che mi lascio conducere da suo rosto, che è un rosto luminoso che mi farà di vita. Credo giovani, in questo mondo precisa non di gente perfetta, ma appassionata per Cristo, che possa despertare la sua presenza viva, che il Signore vi conceda, ide in questo mondo a annunciare questa presenza, para che questa grazia che fu derramata possa allevare tanto frutto di santità. Pensiamo a questa grazia, oggi, a Nostra Signora, e sia lovato nostro Signore Gesù Cristo. Irmãos, irmãs, invoquemos a Deus, nosso Pai, que nos revelou a divindade do seu Filho muito amado e nos mandou escutá-lo. Dizemos com toda alegria: ouvi-nos, Senhor. Ouvi-nos, Senhor.
para que Deus transfigure a Santa Igreja, peregrine nos quatro cantos da terra e a faça brilhar pela santidade, oremos. Ouvimos, Senhor. Para que Deus transfigure os homens públicos, os ensine a trabalhar para o bem comum e a promover a paz e a justiça, oremos. Ouvimos, Senhor. Para que Deus transfigure aqueles que sofrem, os ajude a levar a sua cruz e a seguir os passos do seu Filho, oremos. Ouvimos, Senhor. Para que Deus transfigure o nosso olhar e nos ensine a descobrir dia após dia a sua presença na pessoa dos que sofrem, oremos. Ouvimos, Senhor. Para que Deus nos transfigure inteiramente e imprima no nosso coração a imagem do rosto de Jesus, oremos. Ouvimos, Senhor. Para que Deus transfigure com a sua glória os moribundos e os leve a contemplar na eternidade o rosto de Jesus, o Redentor, oremos. Ouvimos, Senhor. Para que cessem as guerras nos diferentes lugares do mundo e para que os povos, pelo entendimento e pela concórdia, alcancem a paz que Deus anuncia, oremos. Ouvimos, Senhor. Rezemos também pelo fruto deste primeiro Festival dos Jovens, perché Nossa Senhora possa derramar sobre todos aqueles que participaram neste evento tantas graças e perché esta graça de Nossa Senhora possa continuar a ser viva. Através também da oração do Terzo, que la chi pediu fortemente. Levai, querido jovem, deste lugar de graça que Fátima, esta oração, agarrai-vos a ela e encontrarei sempre a graça da proteção da Virgem Maria. Questa intenzione è con Maria, oremos ao Senhor. Ouvi, Senhor, as nossas súplicas, envolvei-nos com a vossa luz santíssima, aquela que os apóstolos viram brilhar no Monte Santo, para escutarmos a voz do vosso Filho, que é imagem e esplendor da vossa glória. Por Cristo, nosso Senhor. Vosso sacrifício seja aceite por Deus, Pai Todo-Poderoso. Santificai, Senhor, estes dons pelo mistério da trasfiguração do vosso amado Filho e com o esplendor da sua glória purificai-nos das manchas do pecado
por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É o nosso dever, é a nossa salvação. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e onnipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação dar-vos graça sempre e in toda parte por nosso Signore Gesù Cristo. Na presenza de testemunhas escolhidas, Ele manifestou a sua gloria e no seu corpo, semelhante a un osso, fez resplandecer a luz da sua divindade para tirar do coração dos discípulos o seu escândalo da cruz e mostrar que devia realizzarsi no corpo da Igreja o que de modo ammirabile resplandecia na sua cabeça. Por isso, com os coros celestes, proclamamos na terra a vossa glória, cantando numa sua voz. Santo, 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 santos dominos Deus Sabaoth. Santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, na hora em que ele se entregava para voluntariamente soffrir a morte, tomou o pão. E dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós.
De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice. De novo vos deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte, clamamos a vossa ressurreição. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos riunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nosso Senhor e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, Senhora do Rosário de Fátima, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, São Francisco e Santa Jacinta Marto e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Fieis aos ensinamentos do Salvador, usamos dizer: Pai nosso, que estáis nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra come no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor. Dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: Deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé da vossa Igreja, e dai a união e a paz, segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Saudai-vos na paz de Cristo.
Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entrei na minha morada, mas te dei uma palavra e eu te sabeis, Senhor, minha vileza extrema e horror não tendes de até mim descer. Hóstia divina, respiração suprema, vinda
sabeis, Senhor, minha vileza extrema e horror não tendes de até mim descer. Hóstia divina, aspiração suprema, vinda a minha alma que abraçar-vos quer. Hóstia divina, aspiração suprema, vinda a minha alma que abraçar-vos quer. Se eu neste abraço, ó meu Jesus, pudesse morrer de amor, morrer de puro amor. Ouvi, meu Deus, a minha ardente prece. Ouvi-me a mim, Senhor. Ouvi, meu Deus,
Oremos. O alimento celeste que recebemos, Senhor, nos transforma em imagem de Cristo, que no mistério da transfiguração manifestaste cheio de esplendor e de glória, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. Inclinai a cabeça e a cada invocação respondei Amém. O Senhore esteja convosco. Ele está no meio de nós. Deus, che na sua benigna provvidenza, por meio do seu figlio nascido da Virgem Maria, quis salvar o genere umano, se digne de enriquecer-vos com a sua bênção. Amém. Deus vos faça sentir sempre e em toda parte a proteção da Virgem Santa Maria, per la quale recebestes o autor da vida. Amém. A todos vós, que hoje aqui devotamente vos reunistes, Deus vos conceda alegria espiritual e a recompensa eterna. Amém. E a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e convosco permaneça para sempre. Amém. Ide in pace, e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Sempre em minha alma estrela.